E aí, pessoal do YouTube, tudo bem com vocês? Pessoal, eu sou o Isaac, trazendo mais um vídeo para vocês, beleza, galera? Então vamos dar continuidade em nossa saga Shadow of the Beast. E eu vou aqui upar algumas habilidades, uma pelo menos, de combate, beleza, galera? Então no vídeo passado, eu upei a energia, certo? Agora eu vou upar aqui o atordoar. Beleza, galera? Tô vendo outras coisas aqui. Ah, eu acho que eu vou ativar essa daqui em Despertar a Ira. Eu vou. Beleza, galera. Vamos lá. Pessoal, se está curtindo o conteúdo, galera, peço que escrevam um gostei, curta o vídeo, compartilhe, se inscreva no canal se ainda não for inscrito e ative o sininho de notificação para receber todos os meus vídeos. Tudo bem, pessoal? Então vamos lá. Portão tá trancado. Muito bom. Mesmo se eu quisesse voltar, já era. Começamos a avistar uns seres alienígenas ou máquinas. Parecem estar migrando para algum lugar ou algum local. Tanto faz dar no mesmo. A nossa finalidade aqui é recuperar aquele bebê e descobrir o que realmente aconteceu conosco. E pelo menos é isso que eu estou entendendo aqui, beleza, galera? Opa, esse cara vai ficar fazendo bichinho? Essa de pressionar o L1 para efetuar o contra-ataque eu não entendi. Vou tentar executar até conseguir. E quando eu conseguir, eu vou explicar para vocês, beleza, galera? É muito comando de ataque, gente. É muito comando de ataque. É basicamente. O personagem é uma máquina de matar, certo? Extraterrestre. Eu vi um negócio aqui atrás. Opa! Ok. Devorar. Preciso de umas pedras da sombra, galera, porque parece que é elas que nos dá de volta, nos traz de volta a vida. Como ressurreição.
Muito bom. Podemos prosseguir. Evitar essas bolas de fogo de alta qualidade gráfica. Galera, tá muito bonito, tá muito bem feito. Espero que realmente vocês estejam curtindo o vídeo, porque eu tô curtindo muito estar gravando aqui esse vídeo, beleza? Opa, tem mais um aqui. Ótimo. Opa. Tomar muito cuidado. Opa, caramba, caramba. Beleza! Parece que soltamos uma sombra ali, galera. Gostei. Opa! Galera, muito louco isso aqui, viu? Os caras misturaram uma parada bizarra com tecnologia. Caramba. Eu vou apelar aqui. Beleza, deixa eu ver o que tem aqui atrás. E provavelmente, se dá para voltar, tem coisa. Aí eu gosto de fazer, ó. Tô falando ali, ó. Sempre tem. Ok, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou, se inscreva no canal se ainda não for inscrito, beleza? Ative o sininho de notificação, galera, para receber todos os meus conteúdos. E escreva um gostei nos comentários. Isso ajuda muito no canal, certo, galera? Então é isso, gente. Fiquem com Deus.
Forte abraço e falou, pessoal! Tchau, tchau!